seu nome? Alfredo de Freitas Dias Gomes. Por favor, fale-me de seus ascendentes, avós, pais. Bom, meu pai era um arquiteto, engenheiro arquiteto, Plínio Alves Dias Gomes. Minha mãe era uma senhora doméstica, vamos dizer assim, de uma família tradicional de Cachoeira, no interior da Bahia. Meus avós, o meu avô paterno era um funcionário, parece, da Estrada de Ferro, uma Estrada de Ferro no interior da Bahia, uma coisa assim, né? O meu tetra-avô era dono de um serviço de transportes marítimos também, em Cachoeira. Toda essa família é de Cachoeira, uma cidade do interior da Bahia, que tem um rio que corta a cidade, do outro lado tem a cidade de São Félix. Né? Então, através desse rio, esse meu tetravô tinha um serviço de transportes marítimos, uma espécie de um armador. Na ocasião, ele arruinou-se, porque começaram os serviços por terra, as estradas e tal. Ele se arruinou e há uma história que serviu até de tema para uma das novelas de rádio da Janete, depois também transformou-se em novela de televisão, que é a história desse meu avô, que ele se arruinou e deu à minha trisavó, que tinha 10 anos de idade, em casamento, né, ao seu maior credor. Ela casou-se com 10 anos de idade, foi tirada das suas bonecas para casar. Quero saber, por favor, local e data do seu nascimento. Eu nasci no dia 19 de outubro de 1922, no ano da Semana de Arte Moderna. Irmãos, tem? Eu tive dois irmãos, um faleceu ainda quase bebê, e tive um irmão 10 anos mais velho que eu, que faleceu aos 30 anos de idade, também jovem. Né? Esse segundo irmão foi, na verdade, o meu verdadeiro pai, porque o meu pai faleceu quando eu tinha 3 anos de idade. Esse irmão 10 anos mais velho foi meu ídolo, meu orientador na vida, meu verdadeiro pai. Me fale um pouco sobre a sua infância. Bom, a minha infância se passou em Salvador, Bahia, né, onde eu nasci, né, até os 12 anos de idade. Foi uma infância feliz, né, apesar de órfão. Né, minha mãe teve que arcar com a minha educação, a educação do meu irmão. Meu pai não era um homem rico, deixou pouca coisa. E o pouco que ele deixou teve que ter consumido na educação desses dois filhos. Mamãe teve que lutar muito, não estava preparada para isso. Era uma moça preparada para casar, muito prendada, mas essas prendas domésticas se destinavam unicamente a encontrar um marido, não a trabalhar. Então foi um período que deve ter sido muito difícil para ela, mas para mim uma infância feliz. Eu tenho recordações agradável da minha infância. Seus estudos, fale sobre isso. Bom, eu comecei em Salvador mesmo. Meu curso primário foi feito num colégio de irmãos maristas, o ginásio Nossa Senhora das Vitórias, em Salvador. Eu comecei depois, naquela época chamava-se ginásio, né? É o quinto ano hoje, em Salvador. Depois, aos 12 anos, a minha família se transferiu para o Rio de Janeiro. Meu irmão, já formado em medicina, veio aqui fazer um concurso para médico do Exército. Nessa ocasião, a minha mãe fez uma promessa para o senhor do Bonfim, que se ele passasse nos exames, ela assistiria missa em todas as igrejas da Bahia. Julgava-se que eram 365 igrejas por causa da canção do Dorival Caymmi. Na verdade, não eram tantas, eram 92. Assim mesmo, foram 92 missas a que ela assistiu e me levava a todas elas. Né? Eu ficava na porta e ela entrava. Eu ficava na porta porque tinha um trauma de igreja. Eu havia desmaiado uma vez dentro de uma igreja ao assistir a missa das 6 horas da manhã,
que era quase que obrigatória, né, no Colégio dos Irmãos Maristas. Quero saber o seu primeiro contato com a literatura. Bom, eu, em garoto, eu já ouvia falar muito de alguns autores brasileiros que depois ficaram famosos. O Jorge Amado, por exemplo, era amigo do meu irmão, eles tinham mais ou menos a mesma idade. Meu irmão era poeta e fazia parte de um grupo chamado Academia dos Rebeldes, em Salvador, que era em contraposição à Academia Brasileira de Letras. Por ironia do destino, o Jorge Amado, que fazia parte desse grupo, talvez liderasse, depois iria para a academia também. Então, eu ouvia falar muito do primeiro livro do Jorge Amado, naquela ocasião estava escrevendo esse livro, O País do Carnaval, dos primeiros livros do Dias da Costa, também, que era um outro escritor baiano, Edson Carneiro, um grande folclorista, essa turma toda vivia lá em casa, ou eu ouvia falar, ouvia as conversas, né? E isso me influenciou muito. Eu digo até que eu comecei a escrever por imitação, porque eu era um garoto levado, gostava de jogar futebol, não gostava de estudar, matava aula para jogar futebol na rua com os garotos da rua. E por causa disso, não é? Sempre a família dizia, poxa, esse menino, pô, que vai ser desse menino? Minha mãe mesmo dizia, poxa, não estuda, moleque. Aí diziam, mira-te no teu irmão. Meu irmão era o modelo, né? Era poeta, escritor, estava se formando em medicina, falava várias línguas, enfim, ele era nota 10 em tudo, eu era nota 0, né? Então, mais para mostrar que eu era capaz de fazer o que ele fazia, que era escrever, eu escrevi os primeiros contos aos 10 anos de idade. Comecei por aí. Seu primeiro trabalho remunerado, qual foi? Eu me lembro, bom, foi um prêmio que eu ganhei com a minha primeira peça de teatro, escrita aos 15 anos, inscrita num concurso do Serviço Nacional de Teatro, em combinação com a União Nacional dos Estudantes, um concurso para universitários. Então, eu inscrevi essa peça e ganhei um prêmio de 500 cruzeiros na época. Lembra o que fez com esse dinheiro? Ah, não me lembro. É difícil lembrar. Eu tinha 15 anos, é muito difícil lembrar. Esse foi o primeiro dinheiro que eu ganhei com o trabalho, escrevendo, né? Na verdade, iria começar uma vida profissional mesmo de escritor 4 anos mais tarde, já com 19 anos, quando a primeira peça foi encenada, porque essa primeira peça premiada não foi encenada. Foi com o Pé de Cabra que eu iniciei realmente uma carreira de escritor profissional. A peça encenada pelo Procopio Ferreira fez muito sucesso na época. Eu já estava escrevendo outras e, como passava uma certa dificuldade na época, eu era estudante pobre, vivia com uma mesada do meu irmão, eu propus a ele que me comprasse os direitos autorais daquelas primeiras peças que eu já estava escrevendo. E ele, em vez disso, me propôs um contrato de exclusividade, escrever com exclusividade para ele. E aí eu passei a ser um escritor contratado para escrever exclusivamente para Procopio Ferreira. Esse contrato durou 1 ano e durante esse ano eu escrevi 5 peças. É incrível hoje falar dessa quantidade, mas era exigência do contrato. Pelo contrato eu deveria escrever 4 peças, sendo que uma poderia ser recusada, como foi. E aí eu tive que escrever mais uma, escrevi então 5 peças no ano de 1943. Dessas 5 peças, Procópio encenou 3 ou 4, não? Mas no ano seguinte nós nos desentendemos, porque eu não estava escrevendo os papéis que ele queria. Ele queria papéis para ele especialmente, e papéis onde somente ele brilhasse nas peças, não? O Procópio era um homem talvez bastante vaidoso, não?
E o teatro que eu estava fazendo era já um teatro de questionamento político também, não era o teatro da época, não era o teatro digestivo da época. Eu já procurava focalizar problemas brasileiros, ainda que de uma maneira muito incipiente, temas que eu viria a abordar mais tarde com mais vivência, evidentemente. Quero saber a sua primeira ligação com o rádio. Quando foi? Bem, foi em 1944. O Procópio não renovou o contrato comigo pelas razões que eu expus. E nesse momento, Oduvaldo Viana, pai, estava fundando uma emissora em São Paulo, a Pan-Americana. Assistiu a minha primeira peça encenada, Pé de Cabra, lá em São Paulo, gostou muito e me escreveu uma carta me convidando para participar do grupo de redatores que iria trabalhar nessa rádio. E assim eu fui para São Paulo, onde fiquei 6 anos trabalhando no rádio. Essa é a primeira etapa. Quais foram as principais coisas que fez na Rádio Pan-Americana? Eu escrevia um teatro completo de 1 hora, programa que eu mantive no ar durante uns 20 anos, né? Mudando de emissora em emissora, né? E eram adaptações de grandes romances, de contos, de obras da literatura universal, e uma vez ou outra eu escrevia também um original, né? Chamava-se naquela época Grande Teatro. Eu cheguei a escrever, uma vez eu calculei, cerca de 500 adaptações para o rádio de obras da literatura universal, o que me deu uma certa base cultural. E por isso eu agradeço até, devo isso ao rádio. Você teve uma fase em São Paulo onde houve assim uma certa perseguição política. Há um episódio interessante acontecido na Rádio Pan-Americana. Eu gostaria que você falasse sobre isso. Posso cortar? Por favor. Quando a Rádio Pan-Americana foi vendida, depois de 1 ano, o Oduvaldo Viana vendeu a rádio para o grupo dos Carvalhos, da Record. Correu um boato de que a rádio estava cheia de comunistas. Na verdade, só havia um comunista na rádio, que era o Mário Lago. Né? E havia uns rebeldes, como eu. Né? Aí o novo diretor da rádio, que chamava-se Menezes, não sei o que Menezes, requisitou 2 policiais, que tinham sido até guarda-costas do Getúlio, para ficarem na rádio, nos vigiando. Né? Esses 2 guarda-costas sentavam no auditório, assistiam ensaios. Né? E eu, nessa ocasião, fui ao diretor e disse: olha, eu vou-me embora daqui a uns dias e não gostaria que esses senhores assistissem ensaios ou programas meus. Por favor, peça a eles que quando houver um programa meu, um ensaio, não apareçam, porque eu não gosto de polícia. Ah, não, eles não vão aparecer, não. Aí disseram que eram apenas amigos da casa. Tá. Aconteceu que um dia, justamente na minha despedida, o programa de despedida, que por coincidência se dava com essa peça Pé de Cabra, que eu falei há pouco, interpretada pelo Mário Lago, pelo Nélio Pinheiro, pela Sônia Maria. Sônia Maria, antes do espetáculo, do programa, eu fiz um pequeno speech, um discursinho de despedida dos ouvintes e tal, explicando que aquele era o meu último programa. Nesse momento, esses 2 policiais entraram no estúdio. Eu era um garoto de cabelo na veta. Né? Quando os vi no estúdio, comecei a fazer um discurso contra a ditadura getulista. E denunciei a presença dos policiais, dizendo que estavam entrando no estúdio naquele momento, 2 cães de guarda da ditadura getulista, que eu não admitia isso e que, em sinal de protesto, eu tirava a estação do ar. E dei ordem para o operador tirar a estação do ar e sair do estúdio. Quando eu saí do estúdio, eles vieram atrás de mim e me pegaram e me deram uma vasta surra.
eu apanhei caminhando por um corredor que ia até o elevador da rádio, eu apanhei desesperadamente e só no fim consegui me livrar deles e corri para a sala da direção e me escondi lá. Aí o diretor veio e não deixou que eles fizessem nada e tal, tentou apaziguar. Nesse momento eu soube que estava preparada uma surra para o Mário Lago e não para mim. Porque esses policiais, né, que procuravam se infiltrar e se tornar simpáticos aos atores, aos radioatores, né, um deles, não é, havia justamente se tornado, quer dizer, querendo tornar-se simpático a uma das atrizes, que era Vida Alves, que devia ter uns 15 anos na época, 16, não sei, né? Era uma garotinha que, naturalmente, sem saber de nada, né, conversou com um deles, né? E essa conversa, para nós, era uma coisa horrível, era uma traição, né? E o Mário Lago teria, Vida Alves não se lembra disso mais, teria o Mário Lago, mas é o que corre, conversado com a Vida e dito que ela não devia conversar com esses bandidos, esses policiais, não sei o que lá. Os policiais souberam e programaram uma surra para o Mário Lago. Foi essa surra que eu levei. Então a surra estava preparada para ele. No dia seguinte, ele fugiu para o Rio de Janeiro. Eu me lembro que nós nos escondemos na casa de um dos redatores, Agostinho Leitão, que escrevia o Teatro Policial. Nos escondemos na casa do Leitão e no dia seguinte de manhã o Mário Lago telefonou para a emissora e marcou um encontro com o diretor às 4 horas da tarde. Naturalmente, imaginando, bom, os tiras vão me esperar às 4 horas da tarde lá. E pegou o primeiro trem às 8 horas da manhã no Rio de Janeiro e veio embora. Quero saber da sua ida para a Rádio Tupi Difusora. Nessa ocasião, justamente, o Oduvaldo foi para a Tupi e me levou com ele. Então eu fui trabalhar na Tupi Difusora. Onde ficou 3 anos. Onde fiquei 3 anos, exatamente. E saí de lá também com um outro incidente político também. Eu tinha um programa que se chamava A Vida das Palavras na Tupi, que focalizava semanalmente uma palavra, né? E fazia um show em torno dessa palavra, com músicas, anedotas, história, poesia, tudo. Era um show. E, na ocasião, estava se realizando a Conferência de Quitandinha, a famosa conferência em que os Estados Unidos, né, reuniam os países da América Latina e propunham uma espécie de tutela. Quer dizer, os americanos ficavam responsáveis policialmente por todas as nações americanas. Onde houvesse uma ameaça comunista, eles estavam autorizados a intervir. Era esse o espírito da Conferência de Quitandinha e do tratado que se firmou então. Eu fiz um programa então satirizando essa conferência com a palavra quitanda, em que cada país era representado por uma fruta, né? Os Estados Unidos era pela maçã, o símbolo, a Big Apple, né? O Brasil era o abacaxi, etc. Fiz uma brincadeira, né? Satirizando e criticando a conferência. O cônsul americano ouviu, assistiu pelo rádio e ligou para o Chateaubriand e pediu a ele a minha cabeça. E o Chateaubriand deu ordem, então, para eu ser demitido. E assim eu fui demitido. E sofri uma perseguição policial durante várias semanas, né, que eu tentei ir para uma outra emissora, não conseguia. Sempre que eu chegava, diziam, ah, ótimo, muito bom, vamos contratar você, volta aqui amanhã para assinar o contrato. Aí eu voltava e sempre havia uma desculpa, ah, bom, não tem verba, não sei o que lá. Era o DOPS que estava me seguindo, e aonde eu ia, ele chamava o diretor da emissora e dizia, ah, não pode ser contratado, é comunista, não sei o que lá e tal. As emissoras de São Paulo, naquela época, elas tinham um chamado convênio, em que todo artista que saía brigado de uma emissora, essa emissora comunicava a todas as outras e ele não conseguia emprego. Era uma coisa terrível, fascista, né? Então, eu fui vítima desse convênio e corri emissora por emissora até que cheguei numa Rádio América, que pertencia, naquele momento, a Oscar Pedroso Horta,
o famoso Oscar Pedroso Horta, que foi ministro da Justiça de Jânio, e que levou até a carta, a renúncia de Jânio ao Congresso, aquela carta que era para não ser levada a sério e acabou sendo levada e Jânio renunciou. O Oscar Pedroso Horta havia defendido um deputado, Hugo Borg, e havia ganho de salários, né, aquela rádio, a Rádio América. Ele não tinha nada a ver com rádio, né, mas aquilo tinha sido seus honorários, né, os honorários de advogado, o Borg deu, em vez dos honorários, uma emissora de rádio. Então, eu fui à Rádio América, falei lá com um diretor, que era o Júlio Cosi, chamava-se Júlio Cosi, tudo bem, acertamos e tal. E depois eu soube que, logo a seguir, o DOPS chamou o Pedroso Horta e disse que eu não podia ser, não devia ser contratado pelas razões expostas, que era um comunista perigoso, tal, comia criancinha, o diabo, né? Aí o Horta teve um acesso de indignação e disse que na casa dele mandava ele, que não admitia que alguém viesse dizer quem ele devia contratar ou não devia. Chamou o superintendente, o Júlio Cosi, e disse: olha, contrata esse rapaz pelo preço que ele pedir. Não admito isso. E assim é que eu pude trabalhar. Fui para a Rádio América. Da Rádio América foi para a Rádio Bandeirantes. Depois de um ano, então, eu aí fui para a Rádio Bandeirantes, que era do... Tinha sido dada ao João Saad, né? Eu acho que foi presente de casamento até daqueles João Saad. Ademar de Barros para o João Saad, né? Então eu fui para lá. E fiquei mais um ano, então, na Rádio Bandeirantes. Quero saber o seu casamento com Jeanette Clerc. Quando se deu? Foi aí, em 1950, porque nós namorávamos desde a Tupi, né? Desde a Tupi nós tínhamos um namoro. Quando eu fui para a Rádio América, a Jeanette, em solidariedade, pediu demissão da Tupi para ir para a Rádio América comigo. E aí o Costa Lima, que era o diretor da Tupi, achava que aquilo não ia dar em nada, aquele namoro e tal. Ele disse: olha, eu dou uma licença para você, mas rescindir seu contrato eu não vou. A Jeanette, naquela ocasião, era uma locutora de grande prestígio na rádio. A rádio atriz também, de muito prestígio, muito talento. Então ele deu apenas uma licença por um ano. No fim do ano eu fui para Bandeirantes, aí eles se recusaram a permitir que ela fosse para Bandeirantes, porque a Bandeirantes era uma emissora mais forte, era uma concorrente. Então ela teve que voltar para a Tupi. Então eu fui para Bandeirantes, ficamos um ano separados, ela na Tupi, eu na Bandeirantes, e no fim do ano nós nos casamos. E aí viemos para o Rio de Janeiro. Para o Rio de Janeiro. Quando foi isso? Foi em 1950, em fevereiro de 1950. Aí você foi ser diretor da Rádio Clube do Brasil? Não, primeiro eu vim aqui para as associadas, que eram também Tupi e Tamoio. Tamoio, aqui era Tamoio, Tupi e Tamoio. Eu vim para Tupi, fiquei um ano na Tupi. E no ano seguinte eu me transferi para Tamoio, onde ela trabalhava também, né? Foi nesse segundo ano, então, foi que eu fui convidado para dirigir uma emissora chamada Rádio Clube do Brasil, que era então do Samuel Weiner. O Getúlio havia presenteado o Samuel com um empréstimo do Banco do Brasil para ele comprar o jornal A Última Hora e a Rádio Clube do Brasil. Isso em razão do apoio que recebeu do Samuel no exílio, quando estava no exílio. Então eu fui dirigir a Rádio Clube, fiquei na Rádio Clube uns 2 anos e meio, mais ou menos. Quero saber da sua viagem a Moscou, que aconteceu nessa época. Foi em 53. Era a época em que o Carlos Lacerda fazia aquela tremenda campanha contra Getúlio, né? Que acabou levando Getúlio ao suicídio. E, por tabela também, essa campanha era contra o Samuel Weiner, porque o Carlos Lacerda tinha um jornal, a Tribuna de Imprensa, e o Samuel entrou com A Última Hora fazendo concorrência, tornando-se um jornal muito popular no Rio de Janeiro. Então, por causa disso também, o Lacerda atacava o Samuel.
Nessa ocasião, então, eu fui convidado para ir a Moscou numa delegação de escritores. Naquele tempo era proibido simplesmente sair do Brasil para ir a Moscou. Havia a cortina de ferro, a famosa cortina de ferro. Então eu disse que ia para a BBC de Londres fazer um curso, inventei uma mentira. E na verdade eu fui para Paris, de Paris a Praga, de Praga peguei um avião e me reuni com a delegação de escritores que ia assistir ao 1º de maio, ao desfile de 1º de maio. Não sei como, o Samuel conseguiu uma foto minha na Praça Vermelha, carregando uma coroa de flores para depositar no túmulo de Lenin. É uma solenidade que todas as delegações, todas as delegações faziam, né? Então ele conseguiu essa foto e publicou na primeira página da tribuna de imprensa aqui no Rio de Janeiro com uma manchete. Diretor da Rádio Clube vai a Moscou levar flores para Stalin com dinheiro do Banco do Brasil. O dinheiro era de um agiota que eu tomei emprestado e fiquei um ano pagando. E as flores não eram para Stalin, as flores eram para Lenin. E a Stalin não tinha nem túmulo ainda, havia acabado de morrer. Isso resultou na minha demissão da Rádio Clube do Brasil. Era a época do macartismo nos Estados Unidos. E eu acho que eu fui a única vítima do macartismo no Brasil, porque entrei numa lista negra e durante um ano não consegui trabalhar. Meu nome ficou marcado e eu não conseguia escrever para revista, para jornal, para rádio, muito menos, né? Então, a maneira como que encontrei de sobreviver foi na televisão. E aí, a minha primeira participação na televisão, ainda que, vamos dizer assim, clandestina. A TV Tupi era a única emissora no Rio de Janeiro. Estava engatinhando ainda. Tinha programas de teatro completo, teatro policial, teatro de comédia, tinha shows. Mas os autores não eram contratados, como hoje. Ganhavam cachê. Assim, eu ficava em casa vendo aqueles programas e escrevia, assim, por exemplo, uma peça para o teatro policial, uma peça para o teatro de comédia, um show. E três pessoas assinavam essas peças, levavam à TV Tupi, negociavam e me traziam o cachê. E assim eu vivi durante um ano na televisão e pouca gente sabe disso porque eu não assinava os programas. Essas pessoas, que eram três, eram a minha mulher, Jeanette Claire, Moisés Veltman, que depois veio a fazer carreira na televisão, na TV Manchete e tal, e mais o Paulo de Oliveira, que era meu compadre e foi meu secretário. Assim eu fiquei um ano trabalhando na televisão anonimamente. Foi a minha primeira participação na televisão. Quando é que surgiu a televisão Globo na sua vida? Isso foi muito tempo depois. Eu voltei ao teatro, não é? E até durante toda a década de 60, eu vivi exclusivamente de teatro, não é? Começou a segunda fase da minha dramaturgia, com o Pagador de Promessas, em 60. Depois o Santo Inquérito, a Invasão, a Revolução dos Beatos, etc. E até 1969 eu vivi quase que exclusivamente de teatro. Em 64 fui demitido da Rádio Nacional pelo golpe militar. Né? E em 69 quase todas as minhas peças estavam proibidas. Tive a primeira peça proibida pelo regime militar em 65, foi O Berço do Herói, que depois viria a resultar no Rock Santeiro, na televisão. E tive outras peças também proibidas, como A Invasão, Amor em Campo Minado. O próprio Pagador de Promessas teve problemas, apesar de ter ganho a Palma de Ouro na versão cinematográfica, mesmo assim. Então, em 69, estava quase que impossível eu sobreviver escrevendo unicamente para teatro. Foi nessa ocasião que a Globo me chamou para escrever telenovelas. Falemos, então, das telenovelas. Bom, a primeira telenovela na Globo foi assinada com um pseudônimo. Não era preconceito em absoluto. Apenas, quando eu cheguei, já havia uma produção pronta, feita pela dona Glória Magadã,
a famigerada dona Glória Magadan, que havia sido demitida e tinha deixado uma produção já pronta de um folhetim do século XIX, um folhetim italiano, chamado A Ponte dos Suspiros. Então o Boni ficou um pouco acanhado em me propor que fizesse essa novela, mas alegou que a Globo, naquela época, era pobrezinha, né? Não podia perder o dinheiro todo já gasto em produção, os atores contratados e tal. E como a novela não tinha nada a ver comigo, com a minha dramaturgia, ele disse, ah, se você quiser, você assina um pseudônimo. Foi aí que o Walter Clark sugeriu um nome, Stella Calderon. Eu achei engraçado, né? E topei. E assim, A Ponte dos Suspiros foi de Stella Calderon. Muito tempo depois eu vim a saber que essa Stella Calderon existia, era uma escritora argentina, eu não sei porque deu um galho tremendo. Né? Bom, em seguida, sim, eu assinei a primeira novela, que foi Verão Vermelho. Me fale sobre a sua teledramaturgia dentro da Globo. Bom, começou realmente aí. Até então, a teledramaturgia que se fazia na Globo era completamente alienada. A dona Glória Magadan não admitia que se fizesse uma novela passada no Brasil, com personagens brasileiros, temática brasileira. Uma vez eu falei com a Janete, fala com essa senhora, para escrever, mandar fazer novelas passadas aqui, com a nossa, os nossos problemas. A resposta que a Janete me trouxe, ela disse que o Brasil não é um país romântico. E que não se pode admitir, por exemplo, um galã com o nome de João da Silva. Ele tem que se chamar Albertinho Limonta ou Ricardo Montalbán. Não é? Então, ela não admitia a teledramaturgia brasileira. Com a saída dela, a minha ida para a Globo, foi que se iniciou realmente a teledramaturgia brasileira na Globo. E aí, a Janete escreveu a sua primeira novela com personagens e temática brasileira. O Véu de Noiva, ao mesmo tempo que eu escrevia Verão Vermelho, que se passava na Bahia, com personagens típicos de capoeira, coronéis, etc. Aí começou realmente, começaram as experiências de teledramaturgia. E foi aí, nessas experiências, que resultou dessas experiências a telenovela de hoje, brasileira, com uma linguagem própria, com uma certa personalidade diferenciada de outros gêneros, né? E principalmente desligada totalmente do folhetim, de onde ela vinha, o folhetim cubano, mexicano, né? Que por sua vez vinha também do rádio, e o rádio vinha do folhetim do século XIX. Né? A telenovela brasileira constituiu-se num gênero de teatro popular, ou de teleteatro popular, que é o que está hoje. Vamos lembrar dos seus grandes sucessos com novelas. Bom, eu acho que o maior sucesso foi o Rock Santeiro, né, que alcançou até 100% de audiência duas ou três vezes. Também o Bem Amado, também foi uma novela de muito sucesso. Foi a primeira novela a cores, né, que foi exportada. A primeira novela também a ser exportada também para o mundo todo. Né, e outras também que parece que fizeram muito sucesso, com Saramandaia, Bandeira 2, O Espigão. Essas foram, talvez, as novelas de maior sucesso. Assim na Terra como no Céu, também, Sinal de Alerta. Sinal de Alerta, Verão Vermelho, a primeira. Os anos 70 foram os anos de ouro da teledramaturgia brasileira. Naquela época, quando eu entrei, só havia eu e Janete. Eu fazia o horário das 10, a Janete fazia o das 8, mas não havia nem assessores, nem coautores. Né? A gente fazia telenovela sozinho, solitário, sem ninguém para fazer pesquisa, para coisa nenhuma. E acabava uma novela no fim da semana, começava outra no começo da semana seguinte. Janete fez 5 novelas em seguida, e as novelas naquela época tinham 200, 300 capítulos, né? Sem descansar um dia. E eu fiz 3 também. Só aí, depois disso, é que a Globo começou a contratar autores para se revezar. Aí vieram o Braulio Pedroso, primeiro, veio o Walter Negrão, Jorge Andrade, Walter Jorge Durst, depois mais adiante, Cassiano Mendes, Lauro César Muniz. Essa foi a turma que, durante os anos 70, firmaram o modelo da telenovela brasileira. Voltemos um pouco ao teatro.
Você nunca deixou de escrever para o teatro? Nunca. Agora mesmo acabei de escrever uma peça. Então vamos falar sobre teatro. Bom, teatro é a minha vida, né? Eu comecei escrevendo para teatro e nem sei por quê. Aos 15 anos escrevi uma peça sem nunca ter assistido um espetáculo de drama. Tudo que eu sabia de teatro era ópera, porque minha mãe me levava para assistir óperas. Ela gostava muito e eu, garoto, assisti quase todo o repertório operístico do Teatro Municipal. E aos 15 anos escrevi uma comédia, chamada Comédia dos Moralistas, que foi o meu primeiro texto teatral. E daí em diante, foi uma coisa sem muita explicação racional, porque eu não tinha nenhuma influência desse tipo, não tinha ninguém na minha família ligado ao teatro. Meu irmão era poeta, mas nos meus antepassados, ninguém, não tem nenhum escritor de teatro. Né? O meu antepassado mais remoto do século XVIII, em Portugal, chama-se Francisco Dias Gomes, era um poeta também. Não havia nenhuma razão para escrever uma peça de teatro, até porque eu só havia lido uma peça, que era um texto de Shakespeare, A Noite dos Reis, que meu irmão me deu de presente na ocasião. Mas não tinha nada a ver, a minha peça não tinha nada a ver com Shakespeare, não tinha essa pretensão, era uma comédia de costumes. Então, inexplicavelmente, eu acho que eu já nasci realmente para destinado ao teatro. Dias Gomes, me explique então por que tantas peças proibidas? Porque eu faço parte de uma geração de dramaturgos dos anos 50 e 60, que tinha algo em comum, embora até com alguns com ideologias diversas, mas tinham algo em comum que era a noção, a visão de que o teatro brasileiro só poderia ser construído em cima do questionamento da nossa realidade. Esses autores, Ariano Suassuna, Jorge Andrade, Vianinha, Guarnieri, etc., tal, os autores surgidos nesse período, tinham isso em comum. Quando veio o golpe militar, a própria realidade brasileira foi considerada subversiva em si mesma. Questionar a realidade significava, para os militares, questionar o regime. Então, nós que fazíamos esse tipo de teatro, evidentemente, fomos banidos, considerados inimigos públicos do regime. Daí vieram as proibições, daí veio a imposição de um modelo de teatro imposto pela ditadura militar. Né? Um teatro que não questionava nada. E, como não questionava nada, não incomodava. Né? E, com isso, eles sepultaram esse surto de dramaturgia surgido justamente nos melhores anos do nosso teatro, que foram os anos 60. Romances de Dias Gomes, por favor. Bom, eu escrevi na minha juventude, entre os 17 e 22 anos, eu escrevi 4 romances. E me convenci de que eu não era romancista. Né? Parei com os romances. Enumérios. Primeiro foi Duas Sombras Apenas, que foi escrito ainda aqui no Rio de Janeiro, antes de ir para São Paulo, e foi publicado lá. Depois, Um Amor e Sete Pecados, A Dama da Noite e Quando é Amanhã. Esses já no período paulista. E aí eu encerrei a minha carreira de romancista achando que eu não era, de fato, um bom romancista e que eu devia me concentrar no teatro. E, apesar disso, muitos anos depois, recentemente, eu escrevi mais 2 romances, Derrocada e Decadência. Agora está escrevendo um livro de memórias. Não, acabei de escrever e publicar um livro de memórias, que é apenas um subversivo, uma autobiografia. Para a televisão fez várias minisséries. Fale Sim, sobre isso. Eu parei com as novelas, aliás, desde 1980, que eu tencionava parar definitivamente com o gênero. Achei que eu já tinha dado a minha contribuição e que eu queria tentar um outro formato, que era a minissérie, né? Daí para cá eu venho me dedicando mais à minissérie, escrevi várias,
Noiva de Copacabana, O Fim do Mundo, também adaptei o Pagador de Promessas também para a minissérie. Recentemente fiz uma adaptação de Dona Flor e Seus Dois Maridos, do Jorge Amado. Não me lembro se tem mais. E tem uma minissérie pronta que ainda não foi gravada, que deve ser gravada no próximo ano, que se chama Ninguém é de Ninguém. Falemos de prêmios. Prêmios de quê? Que você recebeu na sua vida. Bom, precisa ver os setores, não é? Do os teatro, principais. É difícil enumerar, é difícil. Assim, teatro, não sei, os principais prêmios de teatro. O Pagador ganhou todos os prêmios no ano em que foi exibido. Todos os prêmios em São Paulo e no Rio de Janeiro. A Invasão também ganhou prêmios naquele ano. Ganhou um prêmio da Academia também, não é? Há outros prêmios. O Pagador ganhou também um prêmio internacional no 3º Festival de Cannes, na Polônia. É difícil dizer todos os prêmios de teatro. Sei lá, tem um prêmio Oswaldo Viana Filho, tem... Não sei, isso agora... No cinema também o Pagador ganhou vários prêmios, inclusive a Palma de Ouro em Cannes, em 1962. Ganhou também o Festival de São Francisco, nos Estados Unidos, o Festival de Edimburgo. Também um festival no México, Saci, no estado de São Paulo, outros prêmios aqui no Brasil também. Rádio também tem uma opção de prêmios, assim, que o prêmio é um presente que você ganha, que naquele momento tem uma certa significação. Quando passa o tempo, você vê que aquilo não vale nada, só ocupa lugar na estante. Quero saber sobre a proibição de rock santeiro. Rock Santeiro, como você sabe, é uma adaptação de uma peça de teatro chamada O Berço do Herói, que foi proibida pelo governo militar em 65. Foi uma proibição kafkiana, ninguém atinou a razão da proibição, porque o texto estava aprovado pela censura e, de repente, na noite da estreia, chegou um censor com policiais e tal, interditou o espetáculo e tal. E ninguém sabia por quê, diziam sempre, a proibição vem de cima e tal. Aí, naquela época, em 65, ainda se podia protestar contra a censura, né? A partir de 68, jamais, né? Mas ainda se podia. Então, a classe aqui no Rio de Janeiro foi solidária, leu manifestos em boca de cena, fizemos passeatas, noite de vigília, os jornais se solidarizaram e tal. Mas não resultava em nada. Durante 15 dias, a companhia ficou parada, né? E sem que chegar a uma conclusão. Até que um dia o elenco resolveu ir ao governador do estado, que era o Carlos Lacerda, pedir a ele para interceder. Aí chegaram à porta do apartamento dele, ele estava de saída e viu o grupo de atores liderados pela Tereza Raquel e foi logo dizendo, já sei, vocês vêm falar do Berço do Herói, mas vem pedir para liberar. Não vou liberar coisa nenhuma, porque fui eu que mandei proibir. Aí alguém falou em Nelson Rodrigues, aí ele disse, Nelson Rodrigues é apenas imoral. Dias Gomes é imoral e subversivo. Se quiserem fazer revolução, peguem armas. Daí eu tirei o título da minha autobiografia, apenas um subversivo, dessa fala do Lacerda. Bom, a peça foi proibida, eu vendi os direitos para o cinema, fiz um roteiro para um filme, foi proibido também, e houve uma fala de um general lá, Rio Grandino Cru, em Brasília, que me foi transmitida, dizendo, diga ao senhor Dias Gomes para tirar o cavalinho da chuva, porque enquanto nós formos poder, essa peça nunca será encenada. Esqueci a peça. 10 anos depois, eu resolvi adaptar a peça para a televisão. Enquanto eu estava escrevendo, recebi um telefonema do historiador Nelson Werneck Sodré, meu amigo, e perguntou, o que é que você está fazendo? Eu disse, olha, eu estou fazendo aqui uma pequena safadeza. Estou adaptando O Berço do Herói para a televisão, para a novela. Ele disse, mas isso não passa, você sabe, os milicos disseram que, juraram que isso não, jamais será encenado. Ele disse, mas eu estou fazendo umas modificações, mudei o nome das personagens, tirei o cabo do exército que tinha aqui, botei um santeiro e tal.
Ele disse, ah, bom, se é assim, é capaz de passar, porque esses meninos são muito burros. E aí nós demos grandes gargalhadas. Tudo isso estava sendo gravado, o telefone estava grampeado. E foi por causa disso que a novela foi proibida. Só se veio a saber disso depois que voltamos à democracia e que os arquivos do DOPS foram abertos. Aí os telefones grampeados, um deles lá era esse, entre mim e Nelson Werneck Sodré. Então descobriu-se a razão da proibição da novela na televisão. Foi essa aí. Quantos anos depois ela foi liberada? Só 10 anos depois, em 85, aí já estávamos retornando, né, ao regime democrático, foi que a novela pôde ir ao ar. Me fale sobre censura em Saramandaia. Saramandaia também foi uma novela muito perseguida pela censura. Foi a novela que eu fiz a seguir à proibição do rock santeiro. E por isso eu apelei para o realismo fantástico. Né? Então a censura não entendia muito bem a novela e tal. E cortava aqui, cortava ali, meio perdida. Mas chegou um ponto em que havia tantos cortes que não dava para continuar com a história. Aí, como acontecia sempre nessas situações, eu ia a Brasília discutir com a censura. Então, o chefe de censura era uma pessoa muito amável, muito delicada, e eu disse, olha, eu estou aqui para o senhor me explicar. Vamos supor que eu quisesse, de hoje em diante, ser um bom moço, seguir a orientação da censura. Então, quero saber os critérios. Há vários cortes aqui, uns eu entendo o porquê, mas há um específico em que eu não consigo entender. Já li uma porção de vezes, é uma página onde há um diálogo entre dois jovens, onde não se fala de política, onde não há problemas morais, não há nenhuma razão para esse corte. Aí eu entreguei ao diretor da censura, ele leu e disse, realmente eu também não atino porque isso foi cortado. Aí chamou o censor que tinha cortado, disse, fulano, que as gomas estão... Eu também li isso aqui, por que você cortou isso aqui? Aí o censor leu, fez um ar assim inteligente e disse assim, bom, lendo assim, parece que não tem nada, né? Mas o que o senhor estava pensando quando escreveu isso aqui é que é o problema. Então ele havia censurado o meu pensamento. A que ponto chegava a censura do regime militar? Falemos então de amor, casamentos. Uhum. Bom, eu tive três esposas. Todas três me amaram muito. Eu não sei se eu correspondi tanto quanto elas mereciam. A minha primeira mulher, chamava-se Madalena, foi um casamento prematuro, muito jovem, eu tinha 21 anos, ela tinha 16. Esse casamento durou 2 anos, apenas, né? Depois casei-me com Janete. Esse sim foi um casamento que durou 33 anos, né? Fora os 4 de noivado. Podemos contar até 37. Felizmente, Janete faleceu e eu estou casado hoje com Bernadette Lísio. Já estamos fazendo já 14 anos já de casados. Filhos? Tive 3 filhos do primeiro casamento com a Janete e tive 2 filhas, tenho 2 filhas do segundo. Do primeiro casamento, Guilherme, Denise e Alfredo. E do segundo, Maíra e Luana. Sua filosofia de vida? Hoje eu tenho uma filosofia, eu já fui muito diferente, né? Mas hoje eu vivo o dia que passa, compreende? Eu já fui um homem que vivia o futuro. Hoje eu acho que o futuro ninguém sabe, o passado já era, o que importa é o presente. Estou mais próximo da filosofia oriental, que é viver o tempo que se está vivendo intensamente. Até porque, daqui a pouco, a gente não se sabe se está vivo. Dias Gomes, você que é uma glória nacional, um vencedor, um gênio, analise você próprio. Quem é o Dias Gomes? Uma vez eu me defini como anarco-marxista, ecumênico e sensual. Numa entrevista à revista Playboy. Isso pegou. Então, fiquei rotulado. Isso diz tudo. Quais os principais momentos que você gosta de lembrar?
Olha, eu não sou um homem voltado para o passado. Eu raramente lembro qualquer coisa. Eu, como eu disse a você, eu sou um homem mais voltado para o futuro, não é? Vivendo o presente. Eu só fui relembrar o passado quando me meti a escrever essa autobiografia, que eu nunca imaginei que pudesse escrever uma autobiografia. Por isso mesmo, primeiro porque eu não sou um saudosista, e segundo porque eu não confiava muito na minha memória. Mas um dia, não sei porquê, comecei a fazer uma experiência, um teste, né, de brincadeira, né, a testar a minha memória, e cheguei à conclusão que ela era melhor do que eu julgava. E comecei a escrever, e de repente já tinha um livro quase pronto, e nasceu uma autobiografia inesperada. É um depoimento muito espontâneo, não é? Não é um auto-julgamento em absoluto. Apenas um subversivo? É isso que você é? Para alguns. Para alguns. Há pessoas que gostam de mim e acham que eu sou um pouco mais do que isso. Pessoas benevolentes. Quero que você me dê uma frase para encerrar o nosso depoimento. Isso é a coisa mais difícil do mundo. Dar uma frase. Sinceramente, não sei. Posso escrever um livro. Uma frase eu não sei fazer.